aquela lua dobrar ali, jovem central, bem até o momento, médio adaptado a central. Velocista goleador da equipa de Barcelos, boa resposta por parte da Mica. Sozinho nesta abordagem, acaba por perder perante Miquel. Corta, Miquel. Levou longe demais a iniciativa. João Pedro coloca no espaço para Mário Gonzalez. Corta, Miquel. Muito bem a fechar o nigeriano do Vitória que iniciou. Atenção, mais um ataque do Gil Vicente. O corte é decisivo. Ainda com o outro para o remate. Miquel fechou-lhe a porta. É, em forma destemida, Miquel foi ali ao relvado a oferecer o corpo. Especialidades de Miquel, que grande oportunidade. Jardim. Ganhou Miquel.